canal do Loucos Pira, tudo bem com vocês? Hoje estou aqui com um S7 Edge no binário 5, pessoal. A Box Octopus não está fazendo. E eu vou ensinar a vocês como é que vocês vão conseguir remover essa conta Google aí no Android 8 no binário 5 com apenas um chip. Seu chip tem que estar pedindo um PIN, pessoal. O que você vai fazer? Você vai botar aqui a chavinha na gavetinha e vai tirar o chip. Quando for remover o chip, você aperta o botão power. Pronto. Apertou aqui na gavetinha, gavetinha subiu, aperta, beleza? Deixa eu subir mais aqui a câmera. Pronto, subiu. Apareceu esse nome aqui, pessoal. Não sei se dá pra ver. Vocês arrastam pra cá, arrasta pra cá, vai aqui no sininho, aperta, vai aqui em configurações, notificações, vai aqui, desce lá embaixo, vai em YouTube, vai agora em mais configurações de aplicativo e vai aqui, ó, conheça o YouTube Premium. Olha onde já estamos, pessoal. Agora vocês vão digitar aqui, deixa eu voltar aqui novamente, não tá certo. Perdão. Deixa eu vir aqui. Beleza? Vamos escolher qualquer vídeo. Agora vamos descer. E vamos aqui na barrinha de coisa. Agora vamos aqui, ó, configurações. Vamos aqui, ó, em sobre termos e serviços de YouTube. Beleza? Já estamos aqui, Google. Agora vamos aqui em Raposo FRP.tk, Raposo FRP.tk, aqui, ó, beleza? Vamos clicar aqui nesse primeiro link. Vamos nessa opção aqui, ó, Android 6, clica nele aqui, ó, para fazer o download. Agora clica aqui em R, salvar, beleza? Salvou, você abre o arquivo, configurações, permitir dessa fonte, instalar. Pronto, instalou. Agora vocês vão voltar e vão vir aqui, ó, FRP bypass, segura ele, não precisa segurar não, aperta aqui, diga, aperta em cima, que vai fazer o download. Salvar, abrir arquivo. Agora vai instalar. Vou abrir. Agora vou aqui nesses três pontinhos em login do navegador. Ok. Agora vou botar um e-mail aqui. A senha. Pronto. Pronto, já botei a senha, agora volta pro começo aqui, ó. Ou você reinicia ou volta pro começo. Eu prefiro reiniciar, voltar pro começo. Pra não estar reiniciando o aparelho. Marca as opções aqui. Desculpa aí pela imagem, mas creio que dá pra vocês verem. Pronto, conta adicionada. Lembrando que aqui está no binário 5, viu, pessoal? Agora próximo. Não, obrigado. Pula. Concordo. Lembrando que a Octopus, não sei, a Z3X, não está fazendo esse modelo no binário 5 ainda, entendeu? Fazendo até o binário 3, mas o 5, que eu estou sabendo, não está fazendo não. Pronto. Aparelho desbloqueado. Beleza? Aí, ó. Desbloqueado. Vamos agora aqui no patch de segurança, informações de software. Tá no Android 8 e a versão do binário é binário 5. Agora você dá um reset no celular e pronto, resetado o aparelho da conta Google. Valeu.